fazendo a dança do pombo. Fazendo a dança do pombo. De janeiro, geral já tá dançando. Eu quero ver geral fazendo a dança do pombo. Fazendo a dança do pombo. Cadê? É, tem que ficar em, pau, em pé aqui. É. E aí, faz assim, ó. Estica aqui. Aí faz aqui. Aí só o pescoço aqui, ó. Só? Muito obrigado, né? Show, moleque.